Pra mim, esse é o grande ponto fraco aqui da cidade, cara. É sujeira. Você vê muito lixo jogado em lugares que eles não deviam estar. Eu já mencionei isso em outro vídeo. Mas o pessoal aqui, os moradores locais, eles são bem acolhedores, né? São bem amigáveis, assim. Todos tentam interagir, trocar ideia. E a gente vê também muito mais homens do que mulheres nas ruas aqui de Erbil. Isso é normal, né? Isso é comum nesses países islâmicos. Mas estamos gostando, cara. Estamos gostando bastante. Em nenhum momento nos sentimos acuados ou com medo de alguma coisa. Pelo contrário, a hospitalidade do pessoal aqui é muito, muito grande. Isso faz com que você se sinta bem seguro. A gente está tentando agora encontrar um parque que fica por aqui, nessa região que a gente tá caminhando. Eu acho que é ali, ó. É lá? Ah, tem um bondinho lá. E tem um parque aqui também, ó. Então a gente vai lá agora tentar explorar essa outra parte da cidade. Bora lá. A gente atravessa aqui. Faixa de pedestre também não tem, né? Acho, deve ser ali, ó. Hello! É, agora vamos esperar o sinal fechar. Aí, tinha um sinal lá, cara. Vamos atravessar aqui? Será que pode? Vamos. Vem, vem comigo. Vem comigo, vem que eu tô te vendo. Vem, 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 vem. Vem, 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 vem. Bim, bim, bim. A gente chegou nesse parque aqui e a gente viu que tem esses bondinhos, ó. E deu muita vontade da gente andar nesses bondinhos. Só que pelo que eu tô vendo, eles estão parados. Então não sei se estão funcionando. A gente vai tentar descobrir isso. Mas enquanto a gente não descobre aqui, ó. É um parque que a gente vai entrar. O nome do parque é esse daqui. Eu não entendo o que que é por enquanto. Mas parece ser bem cuidado, bonitinho. Vamos lá, vamos... Vamos explorar esse parquezinho nesse dia ensolarado. Tá vaziaço. Não tem ninguém no parque. Ninguém, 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 ninguém. Olha só, cara. Parque bonito. Vazio. Olha os pombal ali, claro. Tem as pombinhas ali, ó. Olha ali, ali tem um que eles chamam aqui de pombal. Então eles gostam das pombinhas. Eles cuidam delas. E aqui, ó. Tem uma miniatura da citadela. Cidadela? Citadela. Legal, hein? Sacanagem, nós achamos aqui, ó. Bondinho, aqui é o maquinário, né? Onde o pessoal tem que pagar pra entrar. Só que não tem ninguém, ó. Eu não sei se eles não estão funcionando por causa do Ramadã ou se realmente não tá funcionando há tempos. Não sabemos informar. Mas que pena, eu tava muito empolgado. A gente pode procurar saber e tentar voltar depois, claro. O guichê pra comprar o ticket, só que não tem ninguém aqui. Eu acho que tá fechado há bastante tempo. Tá tudo bem vazio, cara. Não tem ninguém, ninguém, ninguém. Olha só, coisa de comida aqui, ó. Fechado. E a gente não sabe quanto tempo tá assim. Ó, ali tem uns rostos importantes. Vamos ver quem são. Não cruzamos com ninguém aqui no parque. Não tem o nome também. Olá, senhor.
Aqui deve ir alguma placa, só que não colocaram ou ainda vão colocar, né? É muita gente. É, cada um com um estilo de chapéu. Não sei quem é. Aqui tem um minarete que é bem famoso também, ó. Bem histórico. A gente tá caminhando e encontramos esse cemitério, ó. E como a gente sempre grava alguns cemitérios pelo caminho dos lugares que a gente visita, a gente decidiu gravar daqui do lado de fora. A gente não quer entrar. Tinha uma parte ali aberta que dava para entrar, mas olha só. Esse é um cemitério aqui no Iraque. Você pode ver que os túmulos são bem parecidos, ó. Mesmo estilo, com as escrituras ali em árabe, a grande maioria. A gente parou agora nessa mesquita que chama Jalil Kayat Mosque. Eu posso afirmar que é uma das mesquitas mais bonitas, se não a mais bonita que a gente já viu. Olha que mesquita linda, olha o trabalho dela, os azulejos azuis. É muito bonita, pelo menos por fora é a mesquita mais bonita que a gente viu. Nós estávamos dentro da mesquita ali, prestes a começar a gravar. Eles começaram com a oração. E não teria problema se eu estivesse sozinho, mas a Clara estava comigo. E mesmo ela estando com os cabelos cobertos e tal, mulher não pode ficar lá dentro durante a oração. Então eles pediram para ela sair junto comigo, né? Porque eu não vou deixar ela ficar aqui fora sozinha. A gente vai esperar a oração acabar. E depois a gente vai voltar para poder gravar lá dentro. Quando a oração acabar, ela pode entrar sem problema. Mas durante a oração, mulher nenhuma pode permanecer na parte que a gente estava, lá dentro da mesquita. Tem a parte separada das mulheres orarem. Elas não podem se misturar com os homens aqui dentro. E aqui, pela religião ser muito mais estrita, não tem exceção como lá na Turquia, que eles deixaram a gente ficar dentro de algumas mesquitas, tal, enfim. É isso, vamos aguardar e depois, quando a oração acabar, a gente volta lá pra dentro. Aí, Clarinha, 2 milkshakes depois. Vamos ver se agora a gente não é expulso aqui da mesquita.
incrível, assim, tô de boca aberta. Eu acho que é a mesquita, acho não, né? A gente falou isso e eu repito, é a mesquita mais linda que nós já visitamos. Parece uma obra de arte. Lá dentro é incrível, você vê que ela foi toda pintada à mão. Valeu muito a pena conhecer. Me diz você, por favor, nos comentários, o que você está achando dessa nossa experiência aqui no Iraque, no Kurdistão. Me diz se você está gostando, isso é muito importante pra gente. E se você está gostando, vai lá, esmaga o botão do like, deixa aquele like maroto pra gente, que isso motiva demais a gente a continuar viajando o mundo e mostrando pra você cada cantinho desse planeta. Agora nós vamos pegar um táxi pra voltar pro apartamento, pra gente tomar um banho, descansar e comer alguma coisa mais tarde. E eu não vou deixar você na mão, você vai vir com a gente também. Então falo com você de novo depois. Valeu! Alguns dias atrás, nós visitamos um lugar onde nós almoçamos um shawarma no estilo iraquiano de ser. E eu fui convidado pelo garçom para visitar a cozinha. E lá ele me apresentou alguns pratos tradicionais e um dos principais pratos curdos, que são vários espetinhos, espetinho de coração de boi, algumas coisas assim. E eu falei para ele que a gente iria voltar lá nesse lugar para provar. E é isso que a gente vai fazer agora. A gente vai aproveitar que a maioria dos restaurantes, cafés, ainda estão fechados por causa do Ramadã, mas esse lugar tá aberto. É aquele lugar que coloca aquele pano na frente para que as pessoas que passem não vejam quem está lá dentro comendo. Então nós estamos indo para esse lugar e você vai acompanhar mais uma vez uma comida típica de algum lugar, dessa vez aqui do Iraque, Kurdistão. Olha só, uma coisa que acontece muito aqui no Iraque, em vários lugares que a gente viu aqui na cidade, é queda de energia. Isso acontece o tempo todo. Lá no hotel que a gente está ficando, eles têm um grande gerador do lado de fora. E em uma hora que a gente estava lá, caiu umas 4, 5 vezes. Ontem caía a cada hora umas 2 vezes. Dava um piquezinho de energia, sabe? Aqui no restaurante, na hora que a gente chegou, estava tudo apagado. Agora, por sorte, a luz voltou. E eu já pedi os espetinhos curdos, eles vão vir. Você vai ver já já. Só que antes, ó, veio uma sopinha. Uma sopinha pra gente, a gente nem pediu. Já chegou aqui na nossa mesa sem pedir. E isso daqui, eu não sei o que é. É doce. É tipo figo? Não, mas... é tipo figo. Mas eu não... é tipo uma ameixa, Clara. Né? Doce de batata. A textura é diferente, textura de batata, de doce de batata. Mas é bom. Vamos provar a sopinha. A gente não pode comer muito porque é muita carne que vai vir. Que sopinha boa. Parece uma canja de vó, muito bem feita e batida no liquidificador. Bem gostoso. Eu acho que é lentilha e frango e arroz. Olha só o que ele trouxe pra gente. Trouxe mais um pratinho cheio de coisa. Então aqui tem maçã com algum creme. Esse aqui eu acho que é pimenta. Um macarrãozinho. Abobrinha, eu acho. Esse aqui deve ser pepino com alguma coisa. Esse aqui parece ser hummus. Caramba. E ainda tem aquilo tudo de carne pra vir, Clara. É hummus. A maçã com uma coisa doce. É maçã verde. Uma maçã, eu acho. Maçã verde. Que é um macarrãozinho. Tira gosto bom. That looks so, so good. You all can right? Taste it. It's better than that look. You know that we came back here just because of you, right? Because you told us about the explanation and we like it. That was very nice, very kind. So thank you, my friend. Thank you. Do you want anything? No, we are good. Thank you. Olha isso. Então aqui nós temos
coração, frango, kebab de carne, kebab de frango, fígado e alguma outra coisa aqui que eu não sei o que é. Eu acho que é carne de vaca. Mais todos esses vegetais. Olha que pratinho bonito. E ele nos disse que isso é a típica comida curda. O cheirinho tá bom, hein? Aparência muito boa. Vamos cair matando? Isso daqui que eu peguei agora, eu não sei se é o coração ou se é o fígado. Eu vou pela textura pra saber o que que é. Esse é o coração. Antecucho. Que coisa boa. Muito saboroso. Ó, o que que eu falei pra vocês da eletricidade, lembra? Caiu mais uma vez. Isso acontece muito aqui. Muito, muito, muito. Muito gostoso, muito saboroso, muito bem feitinho. Valeu a pena. Agora vamos provar o franguinho curdo. Você vê que tá bem temperadinho, pelo jeito. Você consegue ver o tempero aqui do lado de fora dele. E foi feito no carvão, como todas as outras coisas que tem aqui. Macinho. Bem temperadinho, gostinho de limão. Não tá exagerado no sal, tá perfeito, cara, perfeito. Franguinho, muito, mas muito bom. Agora é a carninha aqui, ó, a carninha de vaca, acredito eu. Não é cordeiro, acho que é vaca. Gostinho de churrasco, igual a Clarinha falou. Muito macio. Temperinho, né? Perfeito. Pouco, que a gente mais gosta da carne. E no meio tinha esse pedaço de gordura aqui, ó. Desculpa, coração. Que delícia. Nó. Perfeito. Muito bom. Muito bom. Muito bom. Aí de quebra a gente pega uma pimenta ainda. Comida curta, pessoal. Poderia ser melhor? Poderia, se tivesse uma cerveja. Mas como não tem cerveja, vai um suquinho de laranja mesmo. Agora eu vou provar o kebab de carne. Metade foi pra Clarinha. Você reparou que a carne aqui, eles não põem tanto tempero? Você sente mais o gosto da carne mesmo ao invés dos temperos? Sim. Diferente da Turquia. A Turquia, às vezes, a gente comia, tinha mais gosto de tempero do que da carne. Muito bom. Da Turquia era delicioso também. Mas esse tá muito gostoso. Agora o que eu vou provar aqui é o fígado. Eles consomem muito fígado nessa região, né? O Kurdistão. Lá em Diyarbakır também, o pessoal consumia muito fígado. Aqui também. E sempre assim, assado. Perfeito. Só que para ser um bom fígado, tem que ter cebola junto. Fígado acebolado. Que delícia. O último agora dos espetos é o espetinho de kebab de frango. Eu já consigo ver mais tempero do que eu via no kebab de carne. Você vai gostar mais. Claro. Ele é saboroso? Porque tem mais tempero. Tem mais tempero que o kebab de carne. Amei a comida curda. Comida dessa região do mundo que é muito boa. Muito boa. Acabamos de chegar no nosso quartinho de hotel. Depois dessa comilança. E eu me esqueci de falar para você o valor, quanto a gente gastou naquele restaurante, por toda aquela comida que você viu lá, aquelas entradinhas, a sopa, todos aqueles espetinhos de carne, nós gastamos 20 mil
dinner. Valeu muito a pena. A comida tava muito gostosa, muito saborosa. É, os garçons lá são bem legais. Inclusive, eles já estão seguindo a gente aqui no canal. Olha só, já temos seguidores do Iraque acompanhando as nossas jornadas. Isso é demais. E o que me deixa feliz também é saber que você gostou dessa experiência. Falo com você de novo depois. Ah, que os bons ventos continuem nos guiando sempre. Valeu, fui!